E aí, galera, beleza? Bora para mais um vídeo. Lembrando que nem indicação nem de compra nem de venda, apenas um bate-papo. Vamos atualizar aí Minerva. Minerva hoje também teve uma queda bem acentuada. O mercado deu uma boa realizada, mas vocês já sabem, porque eu disse 1 milhão de vezes, está esticado, está tudo esticado, Ibov está esticado. Então, se teve fato relevante ou não que pode ter ajudado na queda, não vem ao caso. Que precisava ter realização, precisava. Como muitos subiram rápido, eu já disse várias vezes, o que sobe muito rápido tende a cair muito rápido. E um adendo, né, no caso da Minerva, é que os outros frigoríficos também desceram forte e acaba contaminando o setor. Mas está tudo bem. Falando agora do índice de força relativa, IFR, por que estou trazendo ele? Porque dentro dele dá para fazer estudos também. Então, percebe-se aqui uns fundos ascendentes, topos descendentes. Então consegue fazer um triângulo simétrico e agora vamos esperar o dia de amanhã, se não perde a região, né? E principalmente semana que vem. Caso isso ocorra, pode ser que dê uma bela esticada. Então, dessa forma vai ficar, não vou mexer nesse estudo para atualizar vocês depois. E o esperado é que venha para cá. Então, quem está assistindo agora, vamos ver se volta para essa região. Inclusive, o primeiro comentário desse vídeo vai ter um link, que é o link do meu curso de análise técnica, onde você vai aprender muito do que eu digo no dia a dia. E assim que você comprar o curso, você pode estar me chamando no WhatsApp para tirar todas as suas dúvidas. Só me mandar uma mensagem através da plataforma. Clica no link que eu garanto que vai te ajudar muito no seu dia a dia na bolsa. Olhando aqui agora, vamos para os candles. Então, foi uma barra bem pesada, né, galera? Mas como eu disse, se fosse apenas o ativo, tudo bem, mas não é o caso, foi a bolsa e o setor. Temos um fundo bem definido aqui embaixo, vou deletar essas setas, não faz mais sentido. E aqui temos, né, a região superior, uma formação em fundo duplo. Testou aqui a região dos R$ 7, valor redondo naturalmente, resistência natural. E hoje essa barra pesada chegando aqui, né, nos 6,60 e fechando ali na região. Então agora o que é o esperado? O esperado é que amanhã tenha dê uma acalmada, né? Mas como eu disse para vocês, não tem jeito. Ainda tá pesado. Olha o estocástico da própria Minerva como é que tá. Tá aqui, ó. Se ela fizer aqui andar de lado, ficar mais tranquila, esse cara tende a descer, que ajudaria bastante, voltar aqui no alarme, que é onde dá para comprar mais um pouco, por exemplo. Beleza? Então, perdeu agora 6,60 região. Próximo suporte já vai lá para os 6,35 e assim sucessivamente. Tem que aguardar, não tem jeito. Dia ruim, dia complicado, mas de qualquer forma, né, o estudo para esse ativo aqui é médio e longo prazo. E se tudo correr bem, como já foi falado anteriormente, a gente está mirando a extremidade do canal de alta ou região de distribuição acima dos R$ 13, depende da linha de raciocínio que você levar no estudo, certo? Deixe seu like, se inscreva no canal e vamos na calma que vai dar certo. Valeu!